Bom, galera do canal Vem com o Joe, vocês estão bem, meus amigos? Tudo tranquilo? Olha, nós aqui novamente, meus amigos. Meus amigos, no vídeo de hoje, o primeiro teste com o drone depois da queima do rádio, galera. Mandar um forte abraço aí pro meu amigo Fagner, da VKF Drones aí, pro meu amigo Bruno Hobbs aí, que indicou. E hoje a gente vamos pro primeiro teste aqui. O drone já tá aqui no chão aqui, galera, com a bateria. E a gente vai fazer aquele teste legal e mostrar pra vocês aí se ficou perfeito, se tá tudo maravilha com o rádio aí. Beleza, meus amigos? Então, a todos, um forte abraço. Não vamos se esquecer aí, galerinha, de se inscrever no canal aí e deixar aquele like se vocês gostaram desse tipo de conteúdo, que agora o drone vai voltar daquele jeito e daquela maneira, hein? Beleza? Então, um forte abraço a todos, fiquem todos com Deus e vem com o Joe, bora! Bom, galerinha, já que com o drone ligado, aconteceu um fato inusitado aqui agora. Acabei de olhar aqui, galera, cadê o cartão de memória? Esqueci o cartão de memória em casa, galera. Fica a dica pra vocês aí, então, hein? Quando for levar seu drone, dá uma conferida se o cartão de memória tá na mochila. É porque também devido a essa situação, galera, de queima do rádio, minha cabeça ficou meio daquele jeito. Eu acho que eu tirei e deixei em casa pra poder transferir algumas imagens. E acabei esquecendo lá, mas vamos lá. O drone já tá aqui no chão. Vou acionar os motores aqui agora. Beleza, legal. E vamos subir, galera. É, galera, vamos subir. Vamos um pouquinho pra frente aqui. Ó, galera, vou virar pra mim aqui, ó. Ó que maravilha. Aparentemente, galera, o rádio tá... perfeito, galera, perfeito. Vou mandar um abraço aí pro Fagner. Aí, Fagner, radião aí, ó, tá funcionando daquela maneira. Vamos pra cá. Opa, perfeito. Pra cá. Ó, perfeito, galera. Perfeito, perfeito, perfeito. Vamos fazer aquele voinho aí agora aí, ó. Mostrar pra vocês aí. Super indico o serviço do Fagner aí, galera, da VKF Drones. Tamo aí, ó, o rádio tá funcionando. Vamos fazer aquele voinho agora aqui, galera, e ver como é que tá. Tô aqui no meu local que eu voo sempre aqui, onde eu faço os voos de futebol aqui, né, galera, que eu filmo os futebol aqui, ó. Tô aqui, vou subindo. Vamos dar uma olhada como é que ficou aqui, galera, se ficou perfeito. Lembrando a vocês aí que é a tela do celular, porque esqueci o cartão de memória. Ó, galera, campão aqui, ó. Acabou de ter um jogo aqui agora, mas a galera já foi embora aqui. Então só ficou a gente aqui. Vamos fazer esse voinho aqui agora. Vou jogar mais pra cá, galera, ó, pra vocês verem o ângulo aí desse campão. Legal. Ó, que maravilha, galera. Dá uma olhada. Aqui é onde acontece os clássicos aqui da minha cidade. Quem acompanha o canal aí já sabe aonde que é aqui. Ó, galera, o rádio tá perfeito. Vamos subir um pouco aqui. Subindo, as andorinhas ali voando em volta, tá passando. Vamos lá pra frente, galera. Vamos lá pra frente. Vamos mostrar aqui o campo e ver se ficou bom as imagens. Lembrando, galera, não vamos se esquecer de se inscrever aí e deixar aquele like. Chegando mais vídeo como esse pra vocês aí no canal. Ó, galera, aquele outro campão lá embaixo lá, ó. Qual que vocês acham mais legal? Esse que eu tava aqui ou aquele lá? Vamos lá perto lá pra vocês darem uma olhada. Aqui é uma área de lazer aqui da minha cidade, Tablado. Ó, galera, o campão, que bonito. Aqui do lado direito aqui é a piscina, né? A população aqui que faz sua natação aqui, vem aqui, se inscreve e faz sua natação, galera. Ó que campão legal, galera, ó. Dá uma olhada, coisa linda. O rádio tá perfeito, galera. Vou virar aqui pro outro lado. Qual que vocês acham mais legal? Deixa no comentário aí. Esse campo aqui ou esse outro aqui do outro lado aqui, ó. Vou virar pra vocês aqui lentamente. A piscina aqui abaixo, galera, ó. Ó, que maravilha. Dá uma olhada. O lago ali, ó. Ó. Ou esse campo aqui, vocês preferem, galera, ó. Dá uma olhada. Qual dos dois? Deixa no comentário aí. Vamos voltando aqui. Vamos dar uma volta ali pra frente ali. Ali na frente ali, galera, é o centro de Jandira. Ali naquela região ali, ó. Vamos subir mais um pouco aqui pra vocês verem. Ó, galera, que maravilha. Vamos aqui 40 metros aqui. Vamos subindo. Vamos dar uma volta ali pra frente ali, que eu quero mostrar uma coisa pra vocês ali. Interessante, galera. Interessante. Vamos tocar pra frente aqui.
Ó, galera, aqui é o centro de Jandira ali, ó. Ali é a estação de trem. Ali, galera, ó. Subi um pouco aqui pra vocês verem. Ali é a estação de trem, galera, ó, de Jandira. Vamos chamar no Zoom lá pra vocês darem uma olhada. Ali, galera, ó. É a estação de trem de Jandira. Aí quem vai pra esse lado de cá vai sentido a São Paulo. E quem vai pra esse lado de cá vai sentido a Itapevi. Itapevi, Santa Rita, Sorocaba, esses lados aí, ó. Mais lado do interior aqui, ó. Quem vai sentido pra esse lado aqui, galera, ó. Lá pra baixo. Uma coisa que eu gostaria de mostrar pra vocês aqui, galera, é essa região aqui, ó. Tá tendo uma obra aqui, ó. Olha só. Tá tendo uma obra aqui, dizem a lenda, que vai ser um shopping, galera. Mas uma coisa muito inusitada que tá tendo aqui, galera, que eu gostaria de mostrar pra vocês aí. Desculpa a piada aí, mas eu vou ter que fazer. Pra quem é da região aqui vai saber, vai entender o que eu tô falando. É isso aqui, galera, ó. Dá uma olhada. Isso aqui, ó. Vou dizer aí pra Itapevi, Barueri, Carapicuíba, que, ó, chupa. Agora nós tá tendo. Depois de vários anos aí, ó. Dá uma olhada nessa belezura aqui, ó. Eu vou até parar aqui, ó, e vou tirar uma foto. Calma aí. Vou parar aqui, vou tirar uma fotinha aqui rapidão, que é pra poder deixar registrado esse momento. E aí, galera, não sei se devido ao cartão de memória, se vai dar pra tirar essa foto aí. Mas ó, galera, tem um estacionamento grandão. Vamos voltar aqui novamente. Vou voltar aqui no... com uma imagem melhor. Aí, galera. Ó, tem estacionamento. Ó que belezura, o tamanho do estacionamento, galera. Não vou se aproximar muito não, vou ficar aqui por aqui mesmo, ó. Dá uma olhada, galera. Vou chamar lá no Zoom, lá, ó. Ó, estacionamento grandão aí, vai dar pra você trazer sua família. Tá em construção, parece que eu já vi na internet aí que já tem vagas abertas. Ó, pelo que eu tô vendo lá, drive-thru. Vai ser uma belezura pra nossa cidade isso daqui. É, galera, Jandira agora tem McDonald's. Subir um pouco aqui, baixar um pouco aqui pra vocês verem. Dá uma olhada aqui, ó. Pra comprovar esse momento aqui, que isso aqui é uma coisa histórica que acontece aqui na nossa região aqui, ó. Porque pra quem não sabe, galera, eu acho que aqui vai ser um shopping mesmo. Porque lá no centro não tem um shopping grandão. Tem aquele shopping ali, ó, que era um shopping antigamente, né? Mas agora não é mais. É um shopping, né? Mas só que, porém, não tem bastante loja lá, né? Mais como tinha antigamente. É esse shopping aqui, galera, ó. Shopping do centro de Jandira. Esse aqui, ó, azul. E tem também a galeria. Que a galeria também, que eles dizem também, é um shopping. É esse aqui, galera, ó. Esse aqui tem nome de shopping. Jandira Plaza Shopping. Aquele ali, galera, ó. Bem no centro ali, ó. Opa, ali, ó. Tá até escrito lá, ó. Jandira Plaza Shopping. Eu não vou lá, galera, porque eu tô testando o drone ainda. Vamos na cautela, né, pra não ter nenhum tipo de problema. Eu queria mostrar pra vocês, era essa situação aqui mesmo, ó. Essa aqui abaixo, ó. Ó. Pra deixar registrado, hein. Primeiro voo de drone aí, ó, na região de Jandira aí, mostrando esse marco aqui pra nossa cidade. Olha só. Que belezura. McDonald's. Ó, galera, vai ser legal, hein. Ó, dá uma descida aqui. Lembrando, galera, que é a tela do celular aqui que eu tô gravando, porque esqueci o cartão de memória. Mas se vocês quiserem aí, deixe no comentário aí que eu vou fazer um vídeo legalzão, mostrando mais de próximo aqui essa situação. Beleza, meus amigos? Vamos dar uma olhadinha aqui mais pra frente aqui, pra nós pegar ele de outro ângulo aqui, ó. Um pouquinho aqui pra frente. Aqui é entrada de Jandira aqui, ó. Pra quem vem da Castelo. Vamos dar uma virada aqui agora. Agora vai ficar de frente com a obra. Ó, galera. Vamos baixar um pouco. Um pouquinho pra frente ali. Vamos dar uma olhada lá mais de próximo, ó. Aí, galera, ó. Dá uma olhada. Que legal, hein. Isso aqui vai ajudar bastante aí no empreendedorismo da cidade aí. Volta pra vocês aqui, ó. Vou ficar suave aí, rapaziada. Tá de boa, chegou a rapaziada aqui agora aqui. Boa.
fazer esse giro aqui pra vocês aqui, galera, ó. Foi mais um voo teste aí. Vamos subir aqui o gimbal, passou uma andorinha lá na frente lá, rapidamente. Vamos virar aqui pro nosso lado e voltar, galera. Ó. Dá uma olhada aqui, ó. Aqui é a João de Góis aqui, galera, ó. Quem vem da Castelo, sentido Jandira, vem por essa pista aqui, ó. E subiu aqui, já virou aqui, ó. Já vai estar aqui no tablado, onde eu se encontro. Ó, tô aqui debaixo da árvore aqui, ó. O drone já tá se aproximando aqui. Tô aqui, galera, ó. Identificar onde está o drone aqui, já acabei de ver ele. Tá vindo aqui. Vou descer aqui na minha direção, galera. Vamos vindo aqui. Jogar um pouco pra cá, ó. Pra não ter nenhum tipo de problema. Por causa de uns coqueiros que tem ali. Aqui abaixo, aqui, ó. Vamos descendo aqui, galera. Aqui, ó. Mais uma vez, galera, não vamos se esquecer de se inscrever no canal e deixar aquele like se vocês curtiram esse tipo de conteúdo. Beleza? Um forte abraço a todos aí e vem com o Joe. Só bora! Música.